Fala, cientista de dados! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao podcast CDP. Aqui no podcast CDP, a gente discute dúvidas, respostas, perguntas, tudo o que você precisar para aprender ciência de dados e para migrar, fazer uma migração de carreira, trabalhar com dados, mesmo que você esteja começando aí no início da sua jornada, tranquilo? Então, esse é o meu grande objetivo, é disseminar o conhecimento da ciência de dados para que você possa ser um profissional valorizado e, por decorrência, é claro, ser muito bem pago. Então, a parada é o seguinte. Durante alguns eventos, eu faço alguns eventos durante o ano, então a gente já fez jornada, a gente já fez maratona, a gente já fez, enfim, nós vamos começar agora, sabe o quê? Uma imersão, cara, vai ser muito bacana. São dias, a gente vai fazer lives diariamente durante vários dias. A gente costuma fazer umas 2 semanas aí, vai, mas dessa vez serão pelo menos 3 semanas ao vivo, todo dia, 8 horas da noite, a gente vai estar juntinho. Fazendo essa imersão na ciência de dados para que você tire todas as suas dúvidas, para que você conheça o caminho que um aspirante à ciência de dados deve percorrer para trabalhar com a ciência de dados, para que ele possa utilizar esse conhecimento ao seu favor e que ele consiga, né, a sua promoção no seu trabalho, para que ele consiga ser valorizado pelo conhecimento que ele tem. Então, esse é o meu grande objetivo. Mas eu não falo isso à toa, saca? Na minha história, eu já sofri bastante por conta de não saber esse conhecimento que eu quero compartilhar aqui contigo. Então, muito do que eu faço hoje, que é minha missão de vida, sim, é o meu ganha-pão. Eu sou professor de ciência de dados e trabalhei durante muitos anos no Sistema Financeiro Nacional. Eu era empregado público, trabalhava no Banco do Brasil. Trabalhei por 16 anos no Banco do Brasil, então a minha experiência com dados é pelo menos 16 anos, então vai vendo, né? Eu trabalhei também no Banco de Brasília. Então, o meu conhecimento vem ali do campo de batalha, do dia a dia, né? De olhar e ver o que a ciência de dados estava fazendo na própria empresa, né? Quais eram os benefícios que a ciência de dados estava trazendo para a empresa. Nós vamos falar muito sobre isso nessa imersão. Vou trazer exemplos verdadeiros ali, ó, papel, vou mostrar para você ali uma grande instituição financeira, centenária, vou trazer ali, vou debulhar o Banco do Brasil e mostrar para você o tanto que o conhecimento de um cientista de dados, e na verdade de vários cientistas de dados, o poder que uma instituição tem ao ter um cientista de dados ali trabalhando com machine learning, com a exploração de dados, com processamento de dados, ainda que seja com SAS, com Python, independente da ferramenta, é o conhecimento da lide do dia a dia com os dados que traz os insights para os gestores da empresa, para que ela tome decisões que são decisões mais assertivas. Não é isso que a gente faz quando a gente brinca de construir máquinas preditivas aqui, quando a gente está resolvendo os problemas de negócio, quando a gente cria aplicações aqui no canal. Se você olhar no YouTube, a gente tem dezenas, para não dizer centenas, eu sei que tem mais de 100, mas pelo menos dezenas de casos práticos no qual a gente pega ali um problema da ciência de dados e estrutura como que a gente vai resolver esse problema do início ao fim, cara, de como a gente vai pegar os dados, de como a gente vai aplicar ali um processamento de dados para criar uma variável que seja importante para prever alguma coisa, né? Então, assim, a gente tem muita coisa já aqui no canal. E o que eu vou trazer para você é a experiência que eu tive durante esses anos aí, posso dizer décadas, né? Que 16 anos é décadas? Não, né? Não são duas, né? Ah, vai, mais de 10 anos aí trabalhando com a ciência de dados. Nenhum mérito contra quem só aprendeu, né, e ensina a teoria em si, nenhum demérito, muito pelo contrário, porque a teoria é que, quando apresentada, permite que o cara que vai fazer a prática pegar e estruturar e tentar resolver um problema com base naquela teoria. Então, pô, demérito nenhum. Só que é diferente você estar tá ali e utilizar a ciência de dados que a gente aprendeu ali na teoria no dia a dia para extrair valor. Porque o conhecimento não tem que ser compartilhado. Quando a gente pensa assim, ó, cara, tem um conhecimento muito louco aqui, mas você não compartilha, quiçá nem põe em prática, cara, de nada valeu, você concorda? Né? Então, assim, o meu objetivo é exatamente mostrar para você como que isso tudo funciona na prática. Eu tenho certeza que com esse conhecimento e com esse conhecimento compartilhado dentro do seu portfólio, é que aí sim você vai ser um profissional
muito mais valorizado e, por decorrência, é claro, ser muito mais bem pago, porque afinal de contas, o cientista de dados, ele é um profissional de elite, mano. É o profissional ali que, sim, é o profissional que gera muito valor para as instituições financeiras, para as outras instituições que dependam dos dados. Inclusive, até um detalhe aqui, né? Não só a instituição financeira, né? Todas as empresas. Né? Empresas mesmo, todas as empresas que têm o seu controle dos seus dados, elas têm a chance muito maior de crescer. Por quê? Porque ela conhece a miúde o seu negócio. Ela conhece detalhes que, às vezes, num pequeno ajuste, faz com que ela exploda uma campanha de vendas, exploda aí a sua conexão com clientes que estavam adormecidos ali, que não viam mais ali a sua empresa como uma referência. Então, cara, é isso que eu quero compartilhar com você. Eu fico até assim, eufórico, em estado de. Porque eu via isso no dia a dia. Eu não falo isso só porque eu gosto e só porque eu ensino. É porque eu via as decisões sendo tomadas com base nas coisas que os cientistas de dados faziam, né? Inclusive, isso foi uma das paradas que me fez sair da empresa, porque eu queria compartilhar com mais gente, saca? Eu não queria, e eu tinha o meu vínculo empregatício ali, né? Então, eu não podia simplesmente sair falando para todo mundo como é que funcionava a instituição por dentro, né? Inclusive, a gente tinha lá uma legislação interna onde a gente tinha que ter ali o compliance, né? A gente tinha que se manter dentro das normas, é claro, né? E não divulgar nenhuma informação estratégica e por aí vai. Ainda mais eu que trabalhava na área de controles internos, né? Então, um dos objetivos da diretoria na qual eu trabalhava era exatamente atender ali, garantir que a empresa atendesse aos quesitos de compliance, tá bom? E controles internos. Essa é a minha missão, tá bom? Nossa, Eduardo, que introdução louca! Você deu um overview. É porque assim, eu gosto de compartilhar exatamente a ciência de dados, que é a ciência de dados prática, beleza? Eu não quero só simplesmente chegar aqui, abrir o Python e fazer aqui uma aplicação de machine learning, porque o meu objetivo ele vai muito além. Meu objetivo é garantir para você que você seja realmente um profissional que vai resolver os problemas das empresas. Sabe por quê? Porque é esse profissional que estão sendo procurados e são esses profissionais que estão sendo muito bem remunerados. São os caras que estão fazendo a diferença nas empresas, né? Faz sentido para você? Ó, eu vou te dar um exemplo bem simples. Você tem uma empresa e nessa empresa tem dois funcionários, um que te ajuda pra caramba e o outro que não ajuda muito. Cara, você tem uma redução gigantesca no seu faturamento. Você precisa diminuir as vagas, porque senão você vai ficar em prejuízo. Você precisa demitir um dos funcionários. Quem você vai demitir, funcionário? O seu cientista de dados? É claro, né? Aquele que não está ajudando muito. Então, cara, esse profissional que vai trazer insight para a empresa, que vai fazer com que a empresa tenha ali o seu propósito alcançado, seja com lucro, seja com alcance, seja com impacto. É lógico que ele vai ser valorizado. Não é isso que você quer ser? Mais valorizado? Hã? Não é? Então, é exatamente esse o meu objetivo. Beleza? Então, vamos lá. Eu compilei algumas perguntas nas quais os meus alunos, eles, geralmente, quando eu faço os eventos, os alunos mandam para mim algumas perguntas. E eu, hoje, nesse podcast, no podcast número 4, onde a gente vai responder, né? A gente vai fazer hoje um perguntas e respostas aqui. Eu vou responder algumas perguntas e eu já vou partir para a primeira pergunta, beleza? Então, qual é a primeira pergunta? Primeira pergunta é a seguinte: por onde começar e o que não pode faltar para um cientista de dados? Por onde começar e o que não pode faltar para um cientista de dados? Caraca, que pergunta tora, né? Antes de mais nada, aquilo que eu sempre gosto de falar: nada está escrito na pedra. O que eu vou trazer para você aqui é exemplo de que eu vejo ali, exemplo dos meus alunos, das centenas de alunos que eu consegui mostrar ali o caminho da ciência de dados, e é exatamente exemplo desses vitoriosos que eu quero trazer para você aqui. É um exemplo prático, mais uma vez, beleza? Mantendo sempre a integridade daquilo que eu estou vendo. Então, beleza, por onde começar? Cientista, você precisa de uma rota. A primeira coisa, você precisa de uma rota. Por quê? Onde você quer chegar? Beleza? Você quer, eu não quero fazer aquele papo mais. Hoje não é dia de mentalidade. Hoje eu quero ser direto ao ponto, apesar de não ter começado direto ao ponto. Eu quero ser direto ao ponto e responder diretamente à pergunta: por onde começar? Cara, você vai precisar de uma rota, porque
A rota vai dizer exatamente as coisas mínimas que você precisa aprender, ou seja, as curvas exatas que você precisa fazer para chegar onde você quer. Tranquilo? Meu objetivo aqui é, cara, você quer aprender a ciência de dados para você ser mais valorizado e ser melhor remunerado, beleza? Não importa se você vai ser cientista de dados, vai ser analista de dados, vai... cara, o que eu vou te ensinar é, você vai aprender a ciência de dados e utilizar essa parada aí na sua profissão. Tranquilo? Beleza? Você pode ser cientista de dados? Sim, mas lembra que a gente fala de carreiras baseadas em dados? Cara, se você com esse conhecimento aqui da ciência de dados, você vai poder trabalhar com na área que você quiser, com o cargo que você quiser. O que você vai precisar é mostrar aquilo que você sabe e se candidatar. É para isso que eu estou aqui, para te mostrar essa rota de como, o que que você precisa aprender para você ir lá encontrar uma empresa e fazer a sua transição para a área de dados. Fechado? Beleza? Então vamos lá. Cara, não há, e aí eu vou repetir, não há ciência de dados, beleza? Não há data science, não há machine learning no qual você não precise aprender o mínimo sobre estatística, beleza? A estatística básica, não estou falando de você ser um cara da atuária que vai aprender aquelas coisas muito loucas, não, é estatística básica mesmo. Você aprender um pouco de probabilidade, você aprender um pouco ali estatística descritiva, saca? Essa parada mais qualitativa, onde você vai utilizar a estatística para fazer o quê? Para analisar os dados. O foco está sempre nos dados, beleza? O foco, eu não gosto, às vezes eu fico me pensando assim, cara, ciência de dados, né? Às vezes até assusta o nome, né? Ciência de dados. Nosso foco é dados. Eu quero fazer com que tu seja um mestre nos dados para que você possa realmente extrair valor deles e aplicar na instituição. Tranquilo? Então, beleza. Olha só, por onde começar? A estatística básica que vai te ensinar a fazer as extrapolações, as inferências que você pode ter com relação aos dados da empresa, aos dados dos clientes, aos dados dos negócios, aos dados das vendas. Quando eu falo dados, eu quero que você imagine lá as diversas informações que a empresa tem sobre o seu negócio, beleza? Então, quando eu falo dados, se o negócio é e-commerce, pô, os dados sobre as vendas que você faz, os produtos, né? As vendas de cada um dos produtos, os clientes que estão chegando lá para comprar os produtos. Então, isso tudo são os dados. Eu vejo que isso também é uma parada que deixa a galera muito confusa, né, Eduardo? Mas eu não consigo nem imaginar a ciência de dados, saca? Pô, o que é um cientista de dados, né? Então, assim, por isso que eu estou tentando aqui mostrar que o poder não está na ciência, mas sim nos dados. A forma como você vai tratar os dados, a forma como você aprende a conversar com eles, saca? Ele é que nem uma criança, os dados, saca? Tipo assim, se você não souber conversar com... Eu tenho três filhos, inclusive estou escutando um chorando ali, deu até uma desfocada aqui, porque a cabeça do pai é assim, se o filho chora, dá um nó assim, né? Então, é mais ou menos isso. Criança, quando você vai falar com criança, se você não tiver um jeitinho de falar com a criança, moleque, você não vai conseguir fazer com que ela aja, com ela faça ali, tome a atitude que você precisa que ela tome em determinado momento. E os dados são mais ou menos assim: se você não fizer um tratamento nos dados, se você não colocar ele e olhar ele numa amplitude correta, numa escala correta, você não vai extrair informação nenhuma. Vai ser tipo grego, saca? Por que que a gente utiliza algoritmos de machine learning para fazer predições? Porque o algoritmo sabe chegar lá nos dados direitinho e falar: ô, então chega aí, deixa eu ver aqui como é que você fica desse lado aqui, deixa eu manter a escala aqui para ver como é que você se comporta, deixa eu ver com que outro tipo de dado que você se correlaciona. E aí o algoritmo vai fazendo algumas transformações nos dados e tirando, extraindo alguns insights, saca? Aí o Randall Forrest chega lá e fala assim: cara, olha só que fera, acabei de descobrir ali que o saldo na conta corrente, ó, tá assim com investimento, ó. Então, se o cara tem saldo na conta corrente e tem investimento, olha, isso é muito mais fácil aquele cliente fazer aquela compra, aquele cliente fazer aquele seguro. Então, é isso que o algoritmo, é isso que a estatística tá fazendo com os dados, tá ligado? Então, é mais ou menos isso que é difícil para quem tá entrando, para quem é aspirante, compreender, né, o que é a ciência de dados. A ciência de dados é essa arte de você pegar a estatística, pegar a programação, saca? Pegar esse conhecimento que você tem, esse ferramental que você tem para
trabalhar os dados, o insumo, o petróleo, a criança e extrair informações deles. Tá ligado como é que é? Olha só, imagina lá o Facebook, tá bom? Vamos lá, eu tava falando esses dias com os iodas aqui, né? Os alunos meus, a gente tava até falando sobre livros, né? Eu tô lendo um livro muito doido chamado Dominado pelos Dados, se eu não me engano. Depois eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o nome exato do livro que eu tô lendo, tá bom? Eu não terminei de ler esse livro. E ele fala sobre o poder que as grandes empresas têm pelo fato dela ter muitas informações sobre a gente. Então, ó, as informações sobre a gente são os dados. Então, se o Facebook sabe cruzar direitinho ali as informações do Eduardo com o Gixon, com a Tuíra, com o Nicolas e extrair coisas que são parecidas com essas pessoas, para que ele possa categorizar cada um de nós em um grupo diferente, ele consegue descobrir o que é que a gente mais gosta, o que é que a gente mais curte, o que é que a gente está mais propenso a comprar, tá ligado? Então, isso é a ciência de dados. O Facebook tem um algoritmo muito tora que sabe muito bem categorizar e rotular a gente. Não só o Facebook, o Google, o Amazon, o Netflix, o Spotify, todas essas empresas que são completamente orientadas pelos dados que a gente fornece, elas sabem muito bem tratar os dados para extrair as informações que elas precisam. Então, dados, sim, é o novo petróleo. Dados, eu vou até além, dados é a nova moeda, galera. A galera fica falando aí de criptomoeda, de não sei o que lá, Bitcoin, nananã, NFT. Moleque, nada disso sobrevive sem a ciência de dados. Saca? Nada. A ciência de dados é a ciência na qual o cientista senta, faz ali o carinho nos dados, conversa ali com ele direitinho, faz aquele tratamento ideal para descobrir o que que ele é, o que que ele sente de verdade, o que que ele quer. Isso é a ciência de dados. Tá ligado? E o cientista de dados, quem é? É o cara que sabe fazer isso. É o cara que sabe usar o algoritmo. É o cara que sabe usar a estatística. É o cara que sabe fazer a extrapolação sobre os dados, categorizá-los. Isso é a ciência de dados. E aí, vou voltar para a pergunta para você sacar de qual é. Por onde começar? Pela estatística e pela programação. São as básicas ali, ó. Eduardo, então quer dizer que eu vou precisar aprender programação profunda? Cara, depende. Você quer aprender programação profunda? Você pode aprender. Saca? Por quê? Porque existe formas de eu me aprofundar muito bem no Python. Aprender outras programações mais voltadas à Big Data, como Spark. Então, posso aprender o Spark. Posso aprender o Scala, o Java. Posso me aprofundar nisso tudo. Beleza? Isso tudo tá ali no rol do trabalho de um cientista de dados. Mas nem todo cientista de dados precisa aprender tudo isso. E é isso que eu falo para os meus alunos lá no CDP, né? Que é um programa de formação de cientista de dados. Então, o que que eu falo? Eu falo, galera, a parada é o seguinte: eu vou dar um GPS para vocês. Vocês vão seguir esse GPS, que ao final deles, vocês vão ter um hall de características, um hall de conhecimento, que é o suficiente para você ir para o mercado e mostrar que você sim é um profissional valorizado. E por decorrência, se você é um profissional valorizado, o que que acontece? Você vai ser um profissional bem pago. Você está mostrando que você sabe lidar com os dados, você sabe extrair as informações, sabe, né, extrair ali as comparabilidades que você pode fazer com os dados. É isso que o profissional cientista de dados faz. Então, olha só, a programação, sim, você pode se aprofundar na programação, mas Eduardo, eu não gosto muito de programação, eu tenho uma certa dificuldade. Beleza, existem N ferramentas que nos ajudam a fazer esse trabalho com os dados, de forma, o chamado low code, né? Esses dias eu até fiz uma turma relâmpago aqui, um lançamento semente de um treinamento no SaaS Enterprise Guide, que é uma ferramenta low code, né? Então a galera que não gosta muito ali da programação, de ter que escrever ali a linha de código, ou que tem um pouco de medo, foi lá para o SaaS para aprender um pouco. Como que eu extraio os dados? Como que eu me conecto com o banco de dados? Como que eu jogo os dados aqui, faço filtros, transformações, quero tirar. Também tem como, Eduardo? Tem. Então você está entendendo que tudo depende de como que você escolhe traçar a sua rota? É do mesmo jeito, eu posso ir daqui para São Paulo, posso ir de avião, posso ir de carro, posso ir de bicicleta. Tudo depende de quanto tempo eu quero, o quão valorizado eu quero ser, saca? Tudo depende.
Então, assim, eu tenho uma galera aqui que são meus parceiros, né? Que são os meus pares aqui na ciência de dados. Eu tenho muitos. Tem grandes que são minhas referências. Tem pessoas que começaram junto comigo. Tem gente que começou antes. Respeito todos eles. Você nunca vai me ver falando mal aqui de um aqui. Ah, não sei quem falando de tal. Cara, sabe por quê? Porque eu respeito, eu sei que todos eles trilharam uma jornada dentro de Data Science, aprenderam de uma forma. E estão ensinando da forma que aprenderam. E o que eu vou fazer aqui é exatamente isso, ensinar do jeito que eu aprendi. Tranquilo? E como que você aprendeu, Eduardo? Eu aprendi na prática, né? Tudo que o programa Cientista de Dados na prática. Beleza? Eu vou te ensinar, te mostrar como que eu via a ciência de dados trabalhando dentro da empresa. Então, sim, também tem como aprender a ciência de dados ali com a programação low code. Beleza? Então você pode escolher formas de ir mais miudinhos ali, mas no frigir dos ovos vai chegar um ponto em que você vai precisar ter uma mente ali mais voltada ali para a lógica da programação em si. Sabe por quê? Porque assim, ó, a programação, sabe o que que ele é, cientista de dados? A programação nada mais é do que a matemática sendo utilizada junto com a computação para fazer cálculos que a nossa cabeça não faz. Tá ligado? Tipo assim, se eu pedir para você imaginar um objeto de cinco dimensões aí, o que que vai acontecer na nossa cabeça nesse exato momento? Bum! Deu um preto assim. Tenho certeza que você imaginou um dado esticado assim e tal, tentando ver quatro dimensões, né? Ou se tu foi além e viu um portal lá atravessando lá o um buraco de minhoca. Cara, porque é difícil. A nossa mente não foi treinada para ver mais de três dimensões. A gente vive num mundo tridimensional, né? A gente vive num mundo tridimensional. Pelo menos é o que a gente sabe hoje, né? Aqui nós temos uma escala aqui que a quarta dimensão é o tempo. Você vai vendo, né? Então tem altura, comprimento, largura e o tempo. É a quarta dimensão, vai. Estou chutando aqui que eu não sou físico também, não, vai. Então, assim, para a gente é difícil ver muitas dimensões. E o que que são os dados quando a gente pega aqui e enche de variável aqui? Saca? São várias dimensões. Então, a nossa cabeça, a gente muitas vezes não vê, não consegue fazer as concatenações que precisam fazer para fazer a extrapolação que os dados nos permite. Então, para isso, a gente faz o quê? Usa a programação e a matemática, né? Então, a programação é pegar a matemática aplicada ali, né? São as fórmulas aplicadas ali junto com a computação. Tá ligado? Então, assim, você vai precisar aprender, resumidamente, né? Para resumir essa pergunta, cara. Olha só. A estatística básica, para você começar, saiu do zero, a estatística básica, a programação que vai te ensinar ali a lidar com os dados. Pode ser a programação mais low code, você pode escolher um ferramental para lidar com os dados brutos ali, né? Com o petróleo. É low code, ou você pode já aprender o Python. Que ainda bem, é uma programação nova, tem seus 20 e poucos anos, nova comparada aos dinossauros aí, né? Eu sei, por aí vai, as linguagens mais antigas, mas é uma linguagem relativamente nova e que ela é uma linguagem muito massa, porque é fácil entender o que ela está fazendo, entendeu? Tudo que ela faz é empacotar um bocado de função e cada função você dá um nomezinho e sai chamando, né, os objetos. Então, assim, ela tem uma abstração um pouco mais simples. Beleza? Então, isso é o básico. Perguntarem para mim, Eduardo, por onde começar e o que que não pode faltar para um cientista de dados? Vou falar, cara, ter um raciocínio, né? Ter um raciocínio mais ali estatístico, digamos assim, o básico da estatística e o básico de uma programação para você lidar com os dados. Isso não pode faltar de jeito nenhum no cientista de dados, né? Eu posso ir até além, né? Responder um pouco mais dessa pergunta, porque o que faz um cientista de dados, né? Eu costumo dizer que o cientista de dados é aquele cara que cria aplicações de ciência de dados, né? Tá bom, Eduardo, me dá então um exemplo de uma aplicação de ciência de dados aí, Eduardo. Vou dar um exemplo que a gente fez nas maratonas anteriores aí. Nós criamos um sistema de previsão de doenças renais. A gente colocava os dados do paciente lá na nossa máquina preditiva e aí apertava o botão e aí a máquina preditiva calculava se o paciente tinha ou não predisposição a ter doença renal. Beleza? Então, vai lá, coloca os dados do Eduardo. Insulina, tal, tal, tal. Ah, é DNA, tal, tal, tal. Parentesco, tal, tal, tal. Tem diabetes, tal, tal, tal. Aí vai lá e aperta o botão. Esse apertar o botão é a máquina preditiva lá atrás, o algoritmo. Ó, faz conhecendo os dados, vendo a correlação. Ah, insulina, você anda juntinho aqui com o percentual de gordura no sangue, né? Ah, tô sabendo. E aí vai lá. Pum! Ih, cara, isso aqui tem a predisposição a ter doença renal, cara. É.
Isso é uma aplicação de ciência de dados. Então, o cientista de dados, ele precisa ter o conhecimento para entender como que ele vai resolver ali esse problema, né, dessa empresa. Imagina que essa empresa está querendo fazer previsão de doenças, beleza? Mais especificamente, doença renal, beleza? Então, ó, opa, entendeu o problema de negócio. Eu preciso fazer previsão de doença. Como é que eu faço? Eu preciso saber o que é que influencia ter essa doença ou não, né? Então, aí a gente sai coletando informações. O que é essa coleta de informações? O que são essas informações? São os dados, beleza? Então, o cientista de dados precisa ser um cara analítico, curioso. O que é que influencia nisso aqui? O que é que anda junto com isso aqui? Saca? Então, assim, essa é a característica. É o que eu chamo de soft skills, né? A gente sempre fala sobre isso no nosso bate-papo. Isso aqui é uma parada seríssima. Isso aqui é que forma o cientista de dados. É esse tipo de conhecimento, tá ligado? Um conhecimento que vai muito além da simples teoria, da simples resolução, da simples utilização de algoritmos de machine learning, saca? Não importa se o cara consegue fazer aqui um teste de hipótese aqui com um papel e uma caneta e 2 minutos, saca? Então, assim, esse raciocínio lógico, a aplicação do raciocínio lógico, e a utilização de ferramental para isso, tá bom? Então vamos lá. Raciocinei sobre o problema, me conectei com os dados. Depois que eu me conecto com os dados, o que que eu preciso fazer? Analisar esses dados, compreender, extrapolar, saca? Fazer ali o meu entendimento. E é aí que eu uso a estatística para aprender sobre esses dados. Saca? Pô, olha só, isso aqui é uma variável muito doida. O cara vai de 0 a 115 anos. Caraca, meu, que louco! Eita ferra, não sabia que tinha pressão 22 por 15, não. Para mim era só 12 por 8, no máximo 13 por 8. Tem aqui um cara que teve. Então você está estudando ali a amplitude dos dados, saca? Qual foi a menor pressão que foi. Cara, esses estudos a gente faz com os dados. Depois, ah, cara, essa variável aqui não está me ajudando, mas eu tenho certeza que essa variável aqui pode ter impacto. Por quê? Pô, cara, obesidade não tem relação nenhuma com infarto? Tá de sacanagem, né? Claro que tem, pô, obesidade, tem mais gordura, gordura espalha no sangue, sangue, o coração vai parar muito mais rápido. Então tem que ter, cara, tem que colocar aí o grau de obesidade aí nessa parada. Mas não tá funcionando, não tá relacionando. Cara, bora transformar aqui, bora fazer a escala desses dados aqui. Fez a escala? Ô, rapaz, então era isso, olha só, o dado não tava nem na escala correta aqui do algoritmo e tal. Então você vai precisar fazer o quê? Processar os dados, transformar os dados, tá ligado? Isso aqui foi um exemplo que eu dei aqui, hipotético, só porque veio na cabeça aqui, tá? Não tem correlação não, mas só para você entender mais ou menos. Ah, beleza. Pô, Eduardo, você está utilizando um algoritmo aí que faz, que precisa ficar escalonando os dados, tal, tal, tal. E se eu utilizo, tem como eu utilizar algum outro algoritmo que não precisa fazer esse negócio? Por quê? Porque eu esqueci de fazer, deu ruim aqui na minha máquina preditiva. Tem sim, você vai aprender sobre algoritmos de machine learning para você escolher um algoritmo que não faça esse tipo de pressuposição sobre os dados. Ah, tem, Eduardo? Tem, você estuda sobre isso, você vai aprender na prática como que você utiliza esses caras. E aí você vai lá e tum, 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 opa, aprendeu machine learning. Aplicado, não foi? Agora vamos aprender aqui, então vamos lá. Random forest. Cara, não, é assim, tem que ter um pensamento prático, beleza? Essa é a minha didática, que é a minha pegada, cientista. Vai vendo. Beleza, o que mais? Beleza, agora que eu fiz tudo isso, moleque, olha só que interessante. Eu vou fazer um predict, vou pegar os dados aqui de outro paciente para ver se eu estou acertando aqui ou não. Quer ver? Aí pega um dado que a máquina preditiva nunca viu lá e pum, pimba. Olha, quando você jogou no gabarito, você viu, o cara acertou 90%. Aí você fala, ah, abemos uma máquina preditiva, beleza? Aí o que você vai fazer? Agora você vai fazer a implementação dessa parada. Você descobriu qual é o cliente que é o cliente pagador e o cliente que não paga. O que você vai fazer agora? Você trabalha num banco. Pô, antes de emprestar, a primeira coisa que eu vou querer saber é se o cara é um bom pagador ou não. Pega os dados lá do Eduardo, joga aqui na máquina preditiva, tum, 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 tum. O Eduardo tem 20, 30 anos de sistema financeiro, nunca deu um cheque sem fundo, sempre foi ali o cara, investidor, não sei o que lá. É, não, esse aí é o cara, né? Nunca vai inadimplir esse aí. Tum, tum. Beleza, aqui, deixa eu fazer um cálculo de risco aqui do Eduardo. Enchendo minha bola aqui, né, cientista? Oh, meu Deus. Abstência, cientista. Vai. Deu para entender? Então, opa, olhou o Eduardo. Eduardo, beleza. Eduardo aqui é um cara que não vai inadimplir. Pode emprestar, ou pode aumentar o limite dele, ou pode fazer um investimento, ou pode chamar ele para um consórcio. Tá ligado? Pô, se eu tenho essa informação na minha mão, cara,
É isso que dá o valor do cientista de dados em uma empresa. Ele ajuda o cara a ter esse tipo de ideia. Saca? Ele mitiga o risco de um negócio inteiro, mano. Tá ligado? Então, esse é o poder de um cientista de dados. Aí, beleza. O cientista de dados chegou lá, beleza. Faz a solução, consegue implementar no Python lá, um sisteminha, beleza. Pronto. A partir de agora, o que é que a empresa vai fazer? Toda vez que vier um cliente novo, vai lá. Aí o cientista de dados ainda pode ir além, né? Pode trabalhar na empresa, fazer um monitoramento, né? Os clientes, os dados estão mudando, pô, certamente que a máquina preditiva uma hora vai caducar. Por quê? Porque os dados mudou, né? Então, vamos fazer uma nova máquina preditiva, ou vamos mudar a abordagem, enfim. Tá lá o cientista de dados sempre tendo formas de contribuir com a instituição para que ele possa ser um profissional valorizado. Deu para entender mais ou menos, cientista de dados? Olha que louco, cara. Olha só o tanto de coisa que você já aprendeu só nesse nosso bate-papo aqui, respondendo uma pergunta. Meu objetivo nos próximos, sei lá, até o mês que vem, é entrar aqui ao vivo contigo, tá bom? Todo dia, 8 horas da noite, entrando aqui ao vivo para a gente conversar sobre isso, sobre a ciência de dados na prática, ciência de dados aplicada, beleza? E como que você pode utilizar essa parada para você, ó, ser um cara mais valorizado e, por decorrência, ser muito mais bem pago na sua profissão aí, ou fazer a sua transição de carreira, não importa. O que eu quero dizer é, com esse conhecimento aí, você vai agregar valor na instituição, e se você agrega valor na instituição, é óbvio, você é melhor remunerado. Tamo junto, cientista! Bora responder mais uma? Bora pra frente! Então, é isso, esse é o ponto inicial por onde você deve começar, estatística básica e a programação que vai te fazer trabalhar bem com os dados. E o que não pode faltar para um cientista de dados é esse conhecimento que é necessário para você criar aplicações de ciência de dados. Tamo junto, cientista! Fechou! Bora para mais uma pergunta. Eduardo, como ser mais atrativo no mercado? Depois de treinamentos, né? Porque ele estava falando essa pergunta aqui, eu colhi de verdade, eu não escrevi aqui para falar assim, ah, perguntas e respostas, o que que você quer falar? Não, eu peguei, eu coletei as perguntas aqui, que geralmente quando eu vou fazer evento, eu pergunto, né? Cara, fala para mim, o que que você mais gostaria de saber aí de ciência de dados? E a galera vai e coloca as perguntas. E eu venho aqui e bato esse papo contigo, beleza? Então a galera colocou aqui, ó, como ser mais atrativo no mercado? E depois desse curso estarei pronto para iniciar nessa área, ele deve estar falando do meu programa, né? Programa CDP. Qual o caminho mais rápido para chegar aos 15 mil de salário? Pô, cara, que louco. Ele fez três perguntas em uma, né? Foi espertinho, olha só. Falei, cara, me pergunta qualquer coisa aí. Ele jogou logo três, né? Deu uma voadora logo. Como ser mais atrativo no mercado? Bora responder uma de um por um, né? Eduardo, o que te faz ser mais atrativo? Bem, uma das coisas é você ser um cara escasso, né? Hã? A escassez, a lei da demanda e da oferta não funciona até hoje, desde sempre, né? Quando eu falo para você lá, ah, o programa Cientista de Dados vai ficar aberto aí uma semana, não é de verdade? Se você me chamar uma semana depois, a não ser que seja uma excepcionalidade, você não vai conseguir entrar no programa, né? Vai entrar na lista de espera lá. É, quando você é escasso, você é mais valorizado. Vou te dar um outro exemplo. Pensa lá, você lá na sala, aí tinha lá, né? Só você de homem, tinha não sei quantas mulheres lá na faculdade. Cara, você não podia escolher, né, de uma forma um pouco mais atrativa, quem você ia chamar ali para sair? Hã? Só tinha você de homem, mano. Você fazia, sei lá, na minha época lá, fazer marketing, tinha mais mulher na sala do que homem, né? Então, lembro que tinha uns colegas que estudavam marketing e os bichos, eita, só tem mulher aqui e tal. Nada contra, nada a favor, eu só tô dando um exemplo, beleza? Então, cara, a forma de você ser mais atrativo, né? Para você ser mais atrativo no mercado, você tem que mostrar uma certa escassez. E como você mostra escassez como cientista de dados, Eduardo? Sabe que é uma coisa que acontece muito, mas não é só na ciência de dados, não, acontece em qualquer lugar. É quando você tem muito conhecimento, quando você é um cara que ajuda muitas pessoas, quando você é um cara que tem vontade de aprender e ajudar mais ainda e compartilhar mais ainda. Você se torna um unicórnio. Sabe por quê? Porque, cara, isso é escassez. Você encontrar profissionais que detêm o conhecimento necessário para ajudar a empresa, que está ali com sangue no olho, de vontade de crescer profissionalmente, mas não só crescer profissionalmente, ajudar a empresa a se alavancar também, te faz um unicórnio, mano. Essa é uma das sacadas mais tora que eu posso dar para você. Bicho, quer ser mais atrativo no mercado? Seja diferente. A média é a média.
Você quer ser atrativo? Cara, você tem que ser um cara muito proativo, muito bom, resolvedor de problema, saca? Eu acho que isso vai te fazer diferente, beleza? Então, resumidamente, você tem que ser escasso. Uma forma de você ser escasso, né? De ser diferente da média. Pô, cara, você tem que ser um cara que tá sempre querendo aprender coisa nova, disposto a ajudar muito a instituição, ajudar muito, porque ao fazer muito, aprender muito e compartilhar muito, você acaba sendo mais valorizado. Por quê? Porque aquele que compartilha é mais valorizado. Beleza? Ninguém gosta de egoísta, né? Você gosta de uma pessoa que é egoísta? Não, né? Então, eu acho que essa é uma das sacadas que pode trazer para você ser mais atrativo no mercado. Aí ele falou que, né, depois do curso estarei pronto para iniciar nessa área. Aí é claro, eu vou trazer toda a integridade do mundo como valor aqui que eu tenho. Você sabe que eu prezo muito pela verdade, porque, cara, a verdade, ela é um dos maiores poderes que a gente pode ter. Uma estratégia baseada na verdade, ela é 100% efetiva, beleza? Ela é 100% efetiva. Não tem estratégia que não seja, que seja baseada na verdade, que não seja efetiva. Por quê? Porque a verdade por si só, ela é um poder, né? Então, o que que eu vou trazer para você aqui? A verdade sobre os meus alunos, beleza? Não tem exemplo melhor, né? Que a sua pergunta foi bem direta, né? Você falou para mim assim: depois desse curso estarei pronto para iniciar nessa área. E aí que tá. Qual é um dos grandes objetivos do meu programa Cientista de Dados na Prática? É ensinar a galera lá a trabalhar com a ciência de dados. Então, eu ensino ele o beabá da ciência de dados para que ele tenha conhecimento necessário para quê? Para ajudar as empresas. Então, você vai aprender a fazer ali a análise de dados, a processar os dados, a criar máquinas preditivas com machine learning, beleza? A ser um cara resolvedor de problema com todo esse conhecimento aqui, mano, aplicado, saca? Vou treinar você para resolver problemas de verdade, saca? Vou te colocar em bootcamps aí, Brasil afora, para você ir lá, colocar, sabe, o um pezinho na água, assim, para saber se esse mundo existe mesmo. Vou te colocar lá para fora, você vai lá, participa de competições. Aqui dentro também, então, vou fazer competição aqui dentro do CDP. Então, assim, tu vai ter essa experiência de, ainda que não esteja numa empresa real, por ter passado por empresas e trabalhado com isso, eu vou te colocar na cara de um problema verídico, de verdade. Então você vai poder sair dizendo: cara, sim, eu resolvi problemas da vida real. Por quê? Porque é isso que você vai fazer, entendeu? Essa é a integridade. Então, assim, os meus alunos, eles saem. Eu tenho exemplos de alunos que começaram do zero e vão, conseguem trabalhar com a ciência de dados, beleza? Conseguem ser cientistas de dados. Beleza? Tem cientistas de dados. Geralmente eu faço eventos e eu trago essa galera para vocês verem com os próprios olhos, porque eu sei que a gente é São Tomé mesmo, a gente, né? Tipo, a gente quer ver, né? Então, pô, eu sei que não adianta eu falar, né? Então eu trago a galera e falo: chega aí, galera, conta um pouquinho da sua história aí. E aí eu mostro, galera que de verdade não sabia, entrou nesse mundo, conseguiu fazer uma transição de carreira, hoje trabalha, e isso é muito bom. Então eu digo com todas as letras, né? Que sim, cara, claro que vai! Você vai estar pronto. E o que vai acontecer é, eu vou dar os meus 50%. Se você der o seu 50%, a gente dá match, e aí sim você consegue colocar a cara no mercado. E, é claro, não, pode não ser no primeiro, pode não ser no segundo, mas o que você vai fazer é mostrar que está pronto. E isso faz parte, né? Você não casou com a primeira mulher que você encontrou, né? Ou pode até ter casado, né? Mas grandes chances são que 90% das pessoas não casam com a primeira pessoa que encontra. Então, é assim também, ou com outras coisas na vida, e assim pode ser assim com a sua profissão. Beleza? Tranquilo? Então, cara, sim, respondendo essa segunda pergunta, depois do curso, você está pronto para iniciar nessa área, beleza? 50, dê 100% do seu 50%, que eu estou aqui dando 150 dos meus 50. Tamo junto? Qual o caminho mais rápido para chegar aos 15 mil de salário? E aí você está querendo ser o ponto fora da curva, beleza? A média de salário, se eu pegar o Glassdoor aí, vai, sei lá, de 4 mil, de 4, vai, o intervalo, a média não, né? O intervalo. Na verdade, a média, eu já vi a média ser 10 mil,
beleza? Quando começou, já vinha média C10, 10 mil, já via média C9, já via média C5, já vi ter salários com 25, já vi salários com 30, saca? Na instituição onde eu trabalhava, não posso dizer porque não tinha o cargo cientista de dados exatamente, mas o cara que tinha o domínio da ciência de dados era o cara que estava lá ganhando aproximadamente 20 mil reais, né? Se somar todos os benefícios, tudo lá. Claro que eu não posso exatamente dizer que era só por causa disso. Beleza? Mas eu posso com todas as letras dizer que isso é um influenciador, talvez um dos mais importantes para você ser uma pessoa que tenha uma boa remuneração. Imagina, cara, você consegue ser um cara que consegue extrair informações que são informações de valor para resolver problemas grandiosos das empresas. Cara, é lógico que você pode ser um funcionário muito bem remunerado, sim. Agora, ganhar 15 pau, beleza. Cara, ajude muito. Ajude muito a empresa, que eu tenho certeza absoluta que você chega em valores que vão até além desse, né? Na última jornada eu trouxe o exemplo de um aluno meu que ele estava ganhando 12K já, beleza? 2 anos ali, já tinha até trocado de empresa, saca? Porque, tipo assim, já é proativo, trabalhou em uma, trabalhou em outra e por aí vai. Então, assim, tem jeito? Tem, cara, beleza? Tem. Mas você tem que fazer a sua parte, fazer ali o seu dever de casa, ser um cara aplicado, estar aberto a outros vínculos profissionais que não só o CLT, né? Às vezes fica só o CLT na cabeça, né? Você só pensa assim, ah, só vou ganhar dinheiro com o CLT, com o emprego, eu vou chegar lá e vou trabalhar como cientista de dados do Nubank. Cara, tem um mundo gigantesco aqui fora precisando de cientista de dados. Por que você não pode ser uma pessoa jurídica e prestar consultoria? Hã? Eu tenho alunos que são assim, entendeu? Eu tenho alunos que são PJ e que faz ali praticamente a consultoria. Ele não tem um vínculo, não tem aquelas coisas lá dos meus benefícios, meus. Não, cara, ele tá ali, ele é uma empresa, então ele sabe o que ele tem que fazer ali. Não tem mais a empresa para dizer para ele aqui, ó, apliquei seu FGTS aqui, ó, você tem. Cara, não, ele tá ali, ele sabe disso. Mas também ele tem mais liberdade. Ele pode fazer um freela por mês e ganhar 2.500 pau em um freela, tá ligado? E o que eu tô fazendo lá dentro da comunidade CDP é exatamente isso. Tô criando um marketplace de cientista de dados, saca? Que é tipo, pô, eu recebo muita proposta, eu não dou conta de tocar todas as propostas, e isso é de verdade. Tô falando aqui, né? É pra mim, né? E aí às vezes fica soando assim, né? Ah, claro que você vai falar que não, tu ensina essa parada, né? Pô, não, pô, com toda a integridade do mundo. Eu pego alguns serviços e eu faço um marketplace dentro do CDP. Eu falo assim, bicho, ó, chega aqui, galera, tem uma oportunidade aqui, tal, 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 que chegou até mim. Eu não podia, mas eu falei, cara, eu tenho centenas de alunos aqui, eu tenho gente que dá conta de fazer essa parada. Posso colocar na comunidade? Eu vou lá e jogo na comunidade. E aí o aluno vai lá, faz o bate-papo lá, o match, e aí beleza. Fecha ou não? Fecha, beleza. Então bora tocar o projeto. Não é só um, não, velho. Saca? Tem várias coisas. Aí você pensa, ah, o cientista de dados, né? O cientista de dados é só o cara que vai fazer tudo isso. Não, cara. O cientista de dados pode ir além. Né? O cara que manja de dados, ele pode ir além, né? Porque às vezes eu me prendo muito falando da ciência de dados, né? Mas eu ensino a ciência de dados como um todo, mas você pode ser um analista de dados, o cara que vai saber, você vai ser o mestre dos dados ali em processamento de dados. Por quê? Porque tu manja muito do Python. Beleza, então tu trabalha com essa parada. Ah, não, tu vai ser o mestre dos dados aqui porque tu faz muito bem ali a criação de máquinas preditivas. Pô, tá massa, tu seja o mestre aqui em criação de máquina preditiva. E tá tudo bem, beleza? A ciência de dados acaba sendo o ferramental, o veículo para você conseguir ser o profissional mais valorizado e com isso ser muito melhor pago. Beleza, cientista? Então, cara, é isso. Eu queria responder muito mais perguntas aqui, mas a gente vai ter uma série de bate-papos aqui, várias lives, e eu tenho certeza que você vai ter a sua pergunta respondida aqui também, tá bom? Se você gostou desse bate-papo, coloca aqui nos comentários, beleza? Deixa a sua pergunta, tá bom? Que eu vou responder todas as perguntas. Pode colocar aqui que, se você olhar aí, às vezes eu não respondo na hora, mas, cara, todos os comentários do YouTube, bum, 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 comentou, perguntou, até em outra língua. A galera pergunta na outra língua, eu jogo no Google Tradutor, vejo que o cara tá perguntando, eu vou lá e respondo. Por quê? Porque eu não deixo ninguém no vácuo, moleque. Aqui é empatia total, vamos conversar, beleza? Nós estamos distantes, mas, ó, eu tô a um toque de chegar em você, tá ligado? Estamos coladinho aqui por esse mundo atual aí, desse nível tecnológico que a gente chegou. Beleza? Então é isso. Um beijo, um abraço e até o próximo podcast CDP. Valeu, cientista! Tchau, tchau!